Olá, crianças! Aqui é a professora Conceição. Vamos fazer mais um vídeo sobre a higiene. Vamos cantar comigo? Sai a água da torneira, faz espuma com sabão, pra deixá-las bem limpinhas, vou lavar as minhas mãos. Dó, ré, mi, fá, fá, dó, ré, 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 dó, sol, fá, mi, mi, dó, ré, mi, fá, fá. Sai a água da torneira, faz espuma com sabão, pra deixá-las bem limpinhas, vou lavar as minhas mãos. Bicho papão, bicho papão, hoje está doente. Bicho papão, não escova os dentes. Bicho papão, não tem educação. Almoça, janta sempre, sem lavar as mãos. Almoça e janta sempre, sem lavar as mãos. Eu não sou, não, não, eu não sou, não, não, eu não sou como o bicho papão. Eu não sou, não, não, eu não sou, não, não, eu não sou como o bicho papão. E aí, crianças, gostaram do vídeo? Até o próximo. Tchau!